amigos, tudo bem? Hoje estamos aqui para fazer os nossos exercícios e agora nós vamos fazer aí uma série de 5 exercícios com 20 repetições, multiplicando isso por 5, tá? Vai ser 100 repetições de cada exercício. Esse exercício pode ajudar muito você a diminuir o seu colesterol, como já diminuiu o meu colesterol. Pode também ajudar você a perder a barriga, né? Ficar em forma, ter mais disposição, ajudar você com a sua insônia e também trazer para você diversos outros benefícios que você pode me contar depois nos seus comentários aí, tá bom? Então vamos lá, pessoal, primeiro exercício. Todo mundo já está aí cansado de ver o canal, né? O que, que vocês acharam aí da minha música de fundo? Tá tocando aí uma musiquinha aí. Georgian Folk Music. Uma música daquele país, da Geórgia, lá na região da Eslováquia. União Soviética. Ah, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vamos lá para as flexões. Você pode fazer esses exercícios na sua sala, no banheiro, no quarto, aonde você quiser fazer, no hotel, na rua. Não precisa de nada. Custo zero. 5 exercícios maravilhosos, custo zero. Olha lá. 1, 2, 3. Vou mostrar melhor para vocês aí. Agora vamos fazer aqui, esse outro aqui, que é ali, ó. Vou botar mais aqui para vocês poderem ver. Vou usar essa cadeira aqui, ó. Ó, mais 20 aí, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ô, beleza. Agora
Vamos fazer os outros aqui. Vamos abaixar. Isso aqui. Abaixamos o tripé aqui, ó. Pra vocês poderem acompanhar melhor. São 20 exercícios muito bons para a saúde, pessoal. Aliás, são 5 exercícios e 20 repetições. Tá? Aí você vai multiplicar. Vai fazer 5 vezes. Aí. Ó. 1. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E agora, pessoal, vocês repetem esses exercícios, esses 5 exercícios, mais 5 vezes. E aí você vai ter a sua saúde em nível. Um grande abraço, meus queridos.